es un gusto, es un placer estar aquí. Yo soy el More Luis, un shalom bien grande. Bienvenidos. Es la Escuela de Kabbalah Akadma. Y estamos hoy día dentro de la Parashá Hayesara, el cuarto año de lectura, y vamos a ver sobre las vacas cantoras. Exactamente a partir del Soja, los párrafos desde el 28 al 31, el 27 también lo puede esa forma de introducción. Vamos a ver cómo esto funciona. Lo vamos a leer primero esta escena en el texto de la Tanaj. Después hacemos la lectura de los párrafos y entramos a los ejercicios. Vamos a ver esta belleza que hay con estas vaquitas cantoras. Y por fin los dejamos los burritos con todas sus cositas y nos vamos a ellas. ¿Dónde estamos? ¿Dónde está la pizarra? Wow, creo que sumió la pizarra, no encuentro más. Me desubicado. ¿De qué vamos a hablar? ¿Dónde está la pizarra? Y ahora sí, ahora nos ubicamos. Hemos tomado un break estructurado. Estamos justamente aquí. ¿Cuál es el detalle? Es que las lecturas que se van a hacer, yo debo de ser detallista, observar las pequeñas cosas y entender elementos que pasan desapercibidos en una lectura, sea de la Taná como del Zohar Kadosh. Y no se olvide, estamos en una clase de Kabbalah y Zohar no es el elemento de la religión. Y la primera cosa que vamos a observar es que estas vaquitas, que son vaquitas cantoras, ellas solamente son cantoras cuando están conectadas al arca. Eso, separaste el arca de las vaquitas, ellas solamente mugen como cualquier otro animal. ¿Esto qué quiere decir? Simple y bien sencillo. Está hablando en esas vaquitas del nivel animal. Entonces, cuando se le acopla el arca con la carreta y todos los elementos, ¿qué ocurre? Empieza a despertar el proceso embrionario y la primera cosa que ellas van a hacer es cantar un salmo. ¿Por qué un salmo? ¿Es que vamos a leer el libro de salmos? No. Son procesos de corrección. Me está dando la pauta correcta para que yo pueda iniciar el proceso para desarrollar el embrionario dentro del nivel humano. Salimos del animal y entramos al nivel humano. Y vas a ver ahora ese gráfico que le va a encantar. ¿Estás viendo? Nuestra amiguita, él empieza a jugar en los niveles, empieza a saltar y saltar y saltar y saltar. Y en vez de subir, porque hay un elemento psicológico, parece que cada vez que saltar, él es subir. No, se va bajando, bajando, bajando y se entra bajo eso, los niveles más bajos hasta llegar a Amalek, que es la destrucción total. Y Amalek, lo que le hace cuando se entra en aquel hueco, la poca espiritualidad que hay en los niveles más bajos, materia y forma, él destruye completamente. Y no se olvide, el Amalek está dentro de uno, no es nada afuera. No vamos a exterminar a ningún pueblo, a ningún grupo, a ninguna etnia, porque ellos no son Amalek. El Amalek está aquí adentro y hay que eliminarlo, porque si no, él destruye nuestra espiritualidad. Y el texto de la Tanaj que trae la historia se encuentra en el primer libro de Shmuel. A partir del capítulo 6, desde el 1 hasta el 5, va a describir a Elías, sus hijos, a todos los problemas. Los filisteos se enfrentan con Israel en el capítulo 4. El arca es capturada, viene la muerte de Elí. Y en el capítulo 6, los filisteos van a devolver el arca. Y dentro de esos elementos, el arca se encuentra de las vacas cantoras en el capítulo 6, versículo 12. Puedes leer toda esta sección que hay acá. Este es el texto que trata el Zohar. Y el alumno también lee allí los versículos 5, 6, 7, 8. Es todo el preparativo que han hecho los filisteos para enviar estas dos vaquitas. Entonces ellos primeros estudiaron bien todo el sistema de Israel, cómo funcionaba, cómo tenía que ser, cómo se agradaba al Eterno, todo para seguir los procedimientos. Y el versículo 7 dice que ellos tienen que tomar un carro nuevo, dos vacas con crías. ¿Estás viendo esos detalles aquí? O carro nuevo, dos vacas con sus crías,
sobre as quais não se ha puesto el yugo sobre ellas. Mira, eles estudaram, foram a la Torá e analisaram todo como havia que ser. E aí que prendê-las al carro que vai levar el arca. E os becerros levá-os lejos de ellas, a suas casas. Por quê? Porque eles queriam saber se as vacas iam seguir seu caminho hacia Israel ou regressariam por seus becerros. Por isso é que as vacas começaram a mugir, mugir. Por quê? Porque estavam desesperados por suas crias. Esta vai ser a prova que vão ser os filisteus. E nosso texto está justamente no versículo 2. E não nos olvidemos, uma vez mais, estas vacas estão desprovistas de suas crias. E o cântico que vai ver, o que elas vão cantar, está relacionado ao Salmo 98, é referência a isso. Então, eles vão chegar até um lugar, elas vão caminhar até Beth Shemesh. Esse Beth Shemesh é a casa do sol. Então, vai estar sol, vai estar luna. Quando o Zohar vai abrir, vai ser uma maravilha por todos esses pequenos detalhes. Então, o versículo diz que as vacas se encaminharam, ou elas tomaram o rumo diretamente hacia el Beth Shemesh, la casa del sol. E elas andavam e não mugiam. La traducción aqui no português está berrando, gritando. Las vacas não gritam. Sim? Elas não dão estes sonidos, não? Utilizando o artesão da boca. Elas mugem. Pero elas estão aqui, ó, cantando. Mais precisamente aqui, o mais que berrando é cantando. Quando ligaram no caminho, sempre no mesmo caminho, sempre hacia a direita, sem se desviar nem hacia a direita, nem hacia a esquerda. E os príncipes de los filisteus foram atrás de elas, observando tudo isto, até que chegaram na fronteira com Beth Shemesh, para ver se elas iam seguir a Beth Shemesh ou iam a regressar por suas crias. Aqui está a palavrita. Eles estavam, não é nem gritando, no português não é berrando. Isto, ela tem uma palavrita especial em hebreu. Estamos agora com o texto em hebreu. Ishmael Aleph, capítulo 6, el versículo 2. Ele vai iniciar depois dos dois pontos. E a primeira palavrita que aparece aqui é um verbo vai falo. Vai shahna. Esse vai shahna, ele é muito bonito. Por quê? Porque quando sacamos ele, vai e fala fora, vai e sai fora, e lá num rei desaparece como os sufixos finais. Então, se nos queda... E com shindesh formamos shir, cantar. Esse, por isso ele não gritava, não estavam morrendo, eles estavam cantando, fazendo a palavra shir. De aqui, ó, dessa shindesh, se forma ele shira shirim. Então, se estas vacas estavam, ou o verbo vai falar, elas estavam cantando, melhor, e estavam andando reto e cantando. Este é o sentido. A parot, las vacas, bederech, oh, por su caminho, elas estavam subindo, indo, derech, caminho a Beth Shemesh, la casa del sol. Mira, que bonito está sendo aqui, ó. Shir, de cântico. Que bela é a leitura e que belo poder estar aqui, ver toda esta cena. La vaquita, la carreta, está el arca. Léalo, repasse todo o capítulo 6, desde o capítulo 4, vê essa beleza. Armar toda essa estrutura. Agora nós vamos a ir à la leitura del Zohar, los párrafos 28, 29, 30 e 31. E nos encontramos primeiramente no Salmo 98, primeiro versículo. Mismor Shiru la Hashem, Shir Hadash. E há um salmo cantado, não? Cantad. Não, o cantado não é aqui, o cantado é aqui, o Shir está dizendo que hemos visto Shin Resh, aqui forma Shiru, e aqui novamente o Shin Resh, o Shir. É de la mesma raiz que hemos visto em primeira de Shmuel, capítulo 6, versículo 12. Então, se um salmo, cantad al Eterno, cantad um cântico novo,
Se não está falando aqui do rei Davi, não vai mencionar aqui nesta primeira linha ao rei Davi. Estamos na Parashá Hayesará. O título, a partir do párrafo 27 do Zohar HaKadosh, é As vacas seguiram direito. Estás vendo? Vacas e direito. Essas vacas, eles tiveram crias e nunca receberam um yugo sobre si. Não é qualquer tipo de vaca. Por isso, para ele passar do nível animal a humano, não é sendo vaca, não. Tem que ter crias e nunca haver recebido o yugo de um sistema religioso, porque isso perjudica muito, não? Mira que beleza, vamos olhar. Párrafo 27, ó. Um cântico. Párrafo 27, um cântico, mishmoro, cantar. Se acorda que hemos visto shiru, ó. Shiru la Hashem. Um shir hadash, cantar a Kadosh Baruch Hu, um cântico novo. E esta é justamente a seção que elas cantaram, essa primeira linha. Vamos fazê-lo junto. Mishmor shiru la Hashem, shir hadash. Salmo, cantar ao Eterno, um cântico novo. Aqui se coloca um porque esse shir não vem com ele artículo. E estás vendo este separador? Esse separador me está indicando algo mais. Que quer dizer? Que me leva ao texto de 1 de Samuel, capítulo 6, versículo 12. E que quer dizer? Seguiram direito, sem se desviar se a nenhum lado. Eles pronunciavam um cântico novo. E que cântico estavam dizendo? Ora, já sabemos, cântico do Salmo 98, a primeira seção do primeiro versículo. Um salmo cantado ao Eterno, um cântico novo. Este direito, o que quer dizer? Temos vídeos no canal onde vemos que, no árbol da vida, temos um livro que está à direita, outro está à esquerda e um está na linha central. O de la direita é o livro de los salmos. De la izquierda é coelite. La linha central é Shira Shirim. Por isso aqui está a palavra, ó. Cantado, Shiru. Cântico, Shir. Que beleza. Párrafo 27. Párrafo 28. É uma beleza a leitura. É fácil, são cortitos os párrafos. Tudo o que o Criador criou em el mundo, todos, cantam alabanças, cantas é shir, e shir também é secretos. Isso não é andar cantando salmos e dando voltitas e com bandeiras e tudo isso, não. São secretos de Torá. E canções delante dele. Isso não é que entonam alabanças, não. São secretos os que se abrem. Tanto em lo abaixo, que somos nós outros acá que estudamos Torá, como em los del alto. Ah, que não são os ángeles que estão fazendo isso, não. São las yeshivas celestiales, isto. Lo de abaixo somos nós outros quando nos levantamos em Hatzot. E los de arriba são las yeshivas celestiales. E se dijeras que, em consequência, as vacas mesmas pronunciam esta canção, não se olvide, as vacas aqui são nível animal. A desta, mira, assim certamente é. Pero, em estas vacas, em este nível animal, há uma peculiaridade. El arca estava em elas, que quer dizer, estava acopladas a elas. Sem el arca, elas não cantam. Para cantar, elas necessitam el arca. E a nosso escenário, vamos a colocar as protagonistas. Primeiro, as vaquitas. E têm que ser duas. Aí está a primeira. E agora está a segunda. E estas vacas, nesta posição, elas mugem. Elas não cantam. Elas são como qualquer outro animal. Estão mugindo as vaquitas. Para que elas possam cantar, necessitamos acoplar-lhe o arca. Pero para colocar o arca, eu necessito essa carreta, porque o arca vai estar sobre a carreta. Então, elas estão mugindo. Estás vendo? Estão as vaquitas, está a carreta e sigue mugindo. Elas vão a cantar este salmo novo, este cântico novo, solamente quando o arca esteja com elas. E agora sim, agora começa essa beleza, esta coisa tão linda. Essas vaquitas deixam de mugir e começam a cantar. E elas dizem, Mishmor, Shiru le Hashem, Shir Hadash. Quando se saca o arca, elas mugem como qualquer outro animal.
se acopla el arca y ellas empiezan a cantar. Sim, el arca são qualquer animal comum e corrente. Estão os níveis animal, vegetal e inanimado, combinação matéria e forma. E el propio Zohar, párrafo 28, recalca isto. E quando el arca foi retirada de ellas, ellas estavam mugiendo, como hacen el resto de las vacas en el mundo, y no cantaban. Por eso hay que estar acoplado al Zohar, a la Kábala, porque fuera de esto, en un sistema religioso, mira, con Humashim solamente, no van a cantar, se va, ¿cuál es la palabrita? Mugiendo. Y ciertamente, el arca que estaba en ellas las hacía cantar. Estos secretos, ¿estás viendo la importancia de ese detalle? Mira, estar acoplado el arca.